Olá, está no ar mais uma edição do Estação Cultura. Daqui a pouco tem um bate-papo com o elenco da peça Mar, do grupo boliviano Teatro de Los Andes. Vamos falar também com a cineasta Camila de Moraes sobre o lançamento do documentário O Caso do Homem Errado. E a música fica por conta do cantor e compositor Walter Bordoni, que faz show no Gravador Pub. Por favor. De rama en rama, de gajo en gajo, cada peldaño, cuando desestimé cualquier atajo, solo entonces llegué al fin y descubrí que siempre estuve aquí. Necesario, el silencio hizo lo necesario. Después de andar cantando luces y sombras, solo entonces llegué al fin y descubrí que siempre estuve aquí. Mire cómo son las cosas, compañero. Yo canto esta milonga oriental. Mire cómo son las cosas, compañero. En esta esquina donde el viento cambia de dirección. Y después de tanto andar de rama en rama, de gajo en gajo, cada peldaño, cuando desestimé cualquier atajo, solo entonces llegué al fin y descubrí que siempre estuve aquí. Bella como son las cosas, compañero. Hoy canto esta milonga oriental. Compañero, na esquina onde os ventos mudam a direção. E depois de muito mais de lo necessário, o silêncio hizo lo necessário. Depois de andar cantando luces e sombras, solo entonces llegué al fim e descubrí que siempre estuve aquí. Obrigado, Walter. E daqui a pouco tem mais música aqui na Estação Cultura. A atração internacional do festival, o grupo boliviano Teatro de Los Andes, está em Porto Alegre, no palco giratório Sesc. Eles apresentam o espetáculo Mar, hoje e amanhã, no Teatro Renascença. Tudo bem, pessoal? Alice, Gonçalo, Lucas, como estão? Super bem. Bom, Alice, ela é gaúcha, mora na Bolívia há quase 20 anos, né? O Gonçalo é um dos membros que está há um tempão aí, né? No Teatro de Los Andes. E o grupo, ele já tem mais ou menos 25 anos de atividades, Gonçalo. E a gente poderia dizer, né, que o trabalho está intimamente ligado com as questões da Bolívia e andina. E vocês continuam nesse percurso? Sim, sim. Ah, é uma das características do grupo, é falar do aquilo que nos interessa. É, todos os temas sempre estão ligados à nossa cultura, às necessidades da cidade, da cultura, da Bolívia. Bolívia
nos últimos anos há tido muitos cambios, mudamentos, isso? Mudanças. Mudanças a nível político, social, e nós sempre estamos com essa questão também, porque para nós é muito importante falar de que é o que sucede às pessoas, ao país, não? A nível cultural, político e de identidade, sobretudo. Alice, além das questões que envolvem as temáticas políticas de identidade, o grupo também tem uma preocupação com o trabalho do ator, né, com a pesquisa da linguagem teatral. Uhum. Como é que tem sido, em especial nessa peça, o Mar, para a gente ter uma ideia de como se dá o processo de criação de vocês? Bom, essa peça é a segunda peça que a gente faz sem o diretor, que foi por 20 anos o diretor do Teatro de Los Andes, né, que foi César Bri. Ele se afastou do grupo em 2010, e o grupo continua trabalhando, e desde aí a gente convida diretores. Então a gente convidou primeiro um diretor boliviano, que fizemos um espetáculo que se chama Hamlet de los Andes, e agora foi a segunda experiência com um diretor de fora. Então, quem é o diretor? Aristides Vargas, né, que é um diretor, ele é argentino, mas na verdade ele desenvolve o trabalho dele no Equador. Ele é um dramaturgo e diretor, desse espetáculo. E esse espetáculo é também uma investigação nesse aspecto, né? No aspecto do trabalho de ator e no aspecto estético. A gente trabalha com investigação, a gente procura em cada espetáculo também fazer uma busca estética que atenda às necessidades do tema que a gente está tratando. No caso deste espetáculo, o tema é o mar, Lucas. Bolívia tem problema de mar. Não temos mar. Sim, um país que não tem um acesso ao mar, né? E, pero tiene toda una cultura sobre o mar, ¿no? Porque perdió el mar en una contienda con Chile. Entonces, es un tema muy boliviano que también nosotros como grupo queríamos hablar, ¿no? Queríamos tomar, porque todas nuestras obras son muy sociales, muy de algo que queremos decir, hablar, ¿no? Entonces, es una obra que habla mucho de la cultura boliviana, muy boliviano, y de ese pensamiento, de esa falta de mar, de esa ausencia, pero que está presente también. Es muy, muy boliviano. Gonçalo, a partir de que personagens vocês contam essa história? É um sentimento mais que todo, não? Uma necessidade de não ter uma coisa, mas ao mesmo tempo ter no imaginário das pessoas. É um ponto de partida para fazer uma investigação. Uma investigação, não? É o ponto de partida, mas tem muitos temas que falamos dentro da peça, mas a coisa principal é esta ausência, não? Presença que nós falamos na peça. Não? Mas também a coisa dos personagens, que é uma história fictícia, né? Que faz, na verdade, uma alusão. A gente não tenta reconstruir, digamos, a questão histórica da Guerra do Pacífico, onde a Bolívia perdeu o mar, mas sim é uma história, o Aristides, né, o dramaturgo, ele disse um conto maravilhoso, né, com essa estrutura, que é a história de uma viagem de uma família, né, que é uma viagem que eles partem, digamos, das montanhas, bolivianos atravessam o deserto, supostamente o deserto de Atacama, e até chegar no mar. Então, é a história dessa viagem, dessa família que quer chegar nesse mar, porque é o desejo da mãe que está morrendo. O último desejo que ela tem é ver o mar e que o corpo dela seja deixado nesse mar, quando ela morre. Então, através dessa história, a gente fala da guerra, fala da perda, também faz um pouco de piada, né? Até com essa coisa do que existe na Bolívia, os chilenos nos roubaram el mar, né? A gente também ri da gente mesmo, né? Ri também desses lugares comuns, e também fala de uma coisa muito forte que é na Bolívia, que é uma das coisas que nos inspirou a falar desse tema, que é a questão da identidade. Essa questão do mar é uma coisa que une todo mundo. Une os ricos e os pobres, une a esquerda e a direita política, une, digamos, também as diferenças, que lá tem um pouco de diferença entre os diferentes estados, as regiões da Bolívia, e essa questão une todo mundo. Todo mundo quer o mar de volta.
Então é uma coisa bem forte, né, esse tema. Alice, além do espetáculo em Porto Alegre, vocês também estão dando uma oficina, né, em parceria com o UTA, a Usina do Trabalho Sim. do Ator. Que oficina é essa? Então, a Usina do Trabalho do Ator está organizando uma oficina para a gente compartilhar o nosso trabalho aqui com os atores, os estudantes de teatro aqui de Porto Alegre. Essa oficina vai acontecer de 23 a 26 de maio, lá na Casa de Cultura Mari Quintana. E é uma oficina sobre a construção da cena. Porque, embora a gente trabalhe com um diretor, a nossa proposta é de criação coletiva. Né? A gente acredita que os atores também são criadores da cena, não são só reprodutores da ideia de outro, mas são criadores da própria ideia. E a nossa oficina justamente propõe uma espécie de método de trabalho que a gente tem, que é como que a gente cria as imagens e faz improvisações para chegar nesse resultado que é o nosso espetáculo. Lucas, Gonçalo, Alice, muito obrigado pela participação de vocês hoje aqui no Estação Cultura. E outro espetáculo que pode ser visto neste final de semana é o musical Grande Sucesso. A peça conta a história de um grupo de artistas secundários que esperam na coxia sua vez de entrar em cena. Com trilha musical original cantada e tocada ao vivo, o elenco discute sobre sucesso e fracasso. No elenco estão nomes como Alexandre Nero, Carol Panese e Fábio Cardoso. E termina neste final de semana a 10ª Festipoa Literária. Entre as atrações está o curso Torquato Neto, o Anjo Torto da Tropicália, ministrado por Diego Petrarca. O curso acontece amanhã na Aldeia Espaço Cultural. As informações estão no site que você vê aqui na tela. Nós vamos agora a um breve intervalo e já voltamos com Estação Cultura. TVE, emissora pública da Fundação Piratini. Está chegando aos cinemas o documentário longa-metragem O Caso do Homem Errado. A sessão de pré-estreia aconteceu nesta quinta-feira na Cinemateca Capitólio. E a diretora Camila de Moraes nos conta sobre a produção. Tudo bem? Tudo bom. Camila, essa é uma história real que aconteceu em Porto Alegre nos anos 80, que infelizmente está atual, porque ela fala da violência dos órgãos de segurança pública, né, contra a população negra. Como é que começou a tua aproximação com esse tema, com essa história, e de que maneira ela está repercutindo hoje? Certo. Então, esse caso aconteceu em 1987, dia 14 de maio. Então, a gente completa 30 anos desse caso, que foi com o operário Júlio César de Melo Pinto, quando ele foi confundido como um assaltante, que teve um assalto num supermercado na Avenida Bento Gonçalves. E ele foi ver o que estava acontecendo, que era próximo da casa dele. E ele teve uma crise epilética e, nessa hora, ele foi colocado no camburão da Brigada Militar e havia um repórter lá, o Ronaldo Bernardi. Ele fez a foto dele entrando vivo nesse camburão. E o Ronaldo foi até o pronto-socorro, esperou, chegou no pronto-socorro em 7 minutos. E a brigada chegou lá depois de meia hora com Júlio César com 2 tiros, morto. Então ficou, o repórter fez as fotos dele chegando morto no pronto-socorro. Então ficou constatado que o Júlio César foi executado durante esse trajeto pela Brigada Militar. E aí esse documentário a gente conta essa história do assassinato do Júlio César e fala sobre a questão do genocídio da juventude negra. Que faz 30 anos que aconteceu esse caso aqui em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, e hoje continuam se matando jovens negros diariamente, ainda mais, executados. Nós estamos sendo executados, a juventude negra, a minha família, o meu irmão, o meu pai, todo mundo é morto diariamente. Então a gente fez esse filme para falar, vidas negras importam. A minha vida importa, a vida dessa sociedade brasileira importa. E a gente não pode mais ser mortos pela segurança desse país. 82 pessoas são mortas diariamente. 77% é jovens negros. Na maioria dos casos, jovens que não chegaram nem a completar 25 anos de idade. E aí a gente aborda essa questão. Camila, como é que foi o processo de mergulho nessa história a partir de que depoimentos?
Então, a gente está nessa pesquisa há muito tempo, alguns anos fazendo essa pesquisa. Eu tenho 30 anos, vim 30 anos no dia 21 de abril, então eu nasci durante esse período. Júlio César faz 30 anos que foi assassinado e desde criança eu escutava essa história dentro de casa. Júlio César era irmão de criação do meu pai e padrinho do meu irmão. E a nossa vida podia ser muito diferente se ainda tivesse o Júlio César presente. É um operário, só deixando isso mais claro, né, também, ou reforçando melhor, né, então, um homem negro, né, que foi pego e levado pelas forças de segurança pública e que foi morto nesse trajeto até a delegacia. É claro que nesse momento, né, de uma revisão, né, de toda essa história, você foi buscar essas pessoas que estavam próximas a esse caso, né? Você também entrevistou esses familiares mais perto de você? Isso, a gente entrevistou a família, a esposa, então, né, na época, entrevistou as pessoas do movimento negro que fizeram parte dessa apuração, pessoas dos direitos humanos que fizeram parte, alguns técnicos de segurança pública. A gente procurou policiais envolvidos nessa história, que tiveram 12 policiais envolvidos nesse caso. Eles não quiseram dar os depoimentos. E aí a gente conta essa trajetória a partir dessas pessoas, desses jornalistas que contaram essa apuração, porque o jornal, a imprensa, teve um papel muito importante por conta dessas fotos, que ficou comprovado que foi uma execução. Então, a imprensa ficou diariamente, muitos anos, falando sobre esse caso, indo até o julgamento, vendo como é que ia se dar esse caso. E aí ficou conhecido na imprensa como o caso do Homem Errado, e por isso o título do documentário, o Caso do Homem Errado. E qual foi o desfecho judicial, o desfecho dessa história? Em primeira instância, foram condenados os oficiais, foram condenados os cabos, os soldados, porém recorreram em liberdade, e a família até hoje, nem mãe, nem esposa, ninguém teve nenhuma indenização por parte do Estado. O Estado do Rio Grande do Sul omite, ele assassina, nos mata, nos marginaliza e omite isso todos os dias e não dá um apoio, dinheiro nenhum vai trazer nenhuma vida. O Ronaldo Bernardi fala isso no documentário. Não que essa reparação do Estado, que o Estado tem que fazer, não que isso vai trazer Júlio César, não vai trazer. Dinheiro nenhum traz uma pessoa de volta, mas pelo menos repara financeiramente o dano que ele trouxe para essa família, psicologicamente e financeiramente. Porque eles eram trabalhadores e ficaram sem isso. E ficar sem isso, ficaram sem uma pessoa. Porque quando a gente fala de genocídio da juventude negra, a gente não pode tratar só como números, estatísticas. São pessoas, são vidas, são famílias. E por isso que a gente fala que vida negra importa. Importa sim, porque são pessoas que estão sendo mortas. Camila, a partir de agora, qual vai ser a trajetória do documentário? Ontem a gente fez, dia 11 de maio, em Porto Alegre, a gente fez uma pré-estreia no Cine Capitólio. Antes da pré-estreia, a gente fez um ato na Esquina Democrática e foi em marcha até o cinema. E o cinema tem 180 lugares. A gente acomodou todo mundo, ainda mais algumas pessoas, no que dava. E mais de 50 pessoas ficaram de fora. Então, foi uma sessão lotada. E agora a gente vai fazer algum caminho por festivais e depois volta em cartaz o filme. E foi um momento muito forte, porque quando as pessoas saíam de lá, a cada abraço que a pessoa te dava, ela se reconhecia naquele momento e falava, olha, uma moça que eu não conheço vem e falou, eu tenho medo do meu filho, ele é adolescente e ele sai para a rua. E eu morro de medo todo dia. A gente não pode ter medo de viver. A gente precisa viver e não pode ter medo de viver no Brasil, gente. Camila,
sucesso na trajetória do filme e que essa luta continue diariamente em todos os espaços que a gente puder conquistar. E agora tem mais música com o uruguaio Walter Bordoni. Ele apresenta seu novo disco em Porto Alegre, no gravador Pub. E nós vamos conversar com ele e também com Gabriel Salomão, responsável pela agenda de shows do local. É contigo, Walter. Solitaria medianoche, pisando restos muertos del día anterior, rogando poner fin a la miseria eritrea, bajo la luna nueva atravesar el horror, rezar en silencio a un dios ausente, frío cuchillo en sucio dolor, acertar la ruta campo de refugiados, esquivando sombras este de Sudán, metálica AK-47 entre los ojos, 1000 billetes verdes para poder pasar. Pongamos por caso que se llama Jebre, el nombre ficticio, su grito no. Ayúdennos o dispárennos, por favor. Ayúdennos o dispárennos. Cinco días y seis noches azul mediterráneo, bailando la barcaza, rumores de Corán, 92 años, escombro, piel y huesos, hermana en Alemania, dejar de penar, rezar en silencio a un dios ausente, mala sal ardiendo el sucio dolor, aúlla el horizonte, canal de Sicilia, puñado de indeseables sin patria ni pan, entre niños vendidos y neblina europea, un bastón de madera, miedo a naufragar, pongamos por caso que se llama Abdel, el nombre ficticio, la súplica no, ayúdennos o dispárennos, por favor, ayúdennos o dispárennos. Meses de embarazo, marido asesinado, nada que perder, volverse invisible a los ojos de la migra, espina, llaga roja, supurando los pies, rezar en silencio a un dios ausente, apura contracciones, el sucio dolor, repasar en el cuaderno una dirección en Houston, Honduras te odio, volver nunca más, maldiciendo que reviente coyote, mala entraña, aguántate hijo mío hasta poder llegar, pongamos por caso que se llama María, el nombre ficticio, su lágrima no. Ayúdennos o dispárennos, por favor. Ayúdennos o dispárennos. Ayúdennos o dispárennos, por favor. Ayúdennos o dispárennos. Oi, Walter. Oi, Gabriel. Tudo Olá. Bem? Tudo bem. Bom, vamos começar falando do teu disco, Walter. El Lugar de los Distintos, que está sendo lançado. E aqui, entre as 11 músicas, está Milonga Oriental do Bebeto Alves, do Humberto Gessinger, não é? Esse e além de composições tuas, como é que foi feito, né, e pensado o repertório desse disco? Bom, quando estava preparando o disco, eu compreendi que tinha algumas canções que falavam justamente de pessoas distintas. Algumas diretamente excluídas. Esta canção que eu cantei recém, Informe sobre Indeseables, fala sobre os migrantes que vão rebotando nos portos do mundo, no Mediterrâneo, na fronteira México com Estados Unidos, etc. E outros personagens distintos, gente que lhe custa encontrar seu lugar neste mundo. Então, bom, finalmente decidi que um nome perfeito para o disco era O Lugar dos Distintos, O Lugar de los Distintos, e compuse uma canção que resume um pouco isso. E fecha o repertório do disco A Milonga Oriental, de Bebeto Alves e Humberto Gessinger, que é um pouco meu passaporte para minha presença em Porto Alegre hoje.
Gabriel, e a presença do Walter em Porto Alegre está dentro de uma agenda mais ampla, né, de shows do Gravador Pub. Como é que é esse projeto? Sim, a gente tem o Gravador Pub está com um ano, está com 13 meses agora, né, que a gente abriu a casa. E fizemos mais de 120 shows já lá. Temos daqui do Walter adiante, tem em torno de 40, 50 shows já marcados, né? A casa funciona de quarta-feira a sábado. E tem pintado muita coisa, muito show internacional também, né? Na quarta-feira, dia 17, vai ter o Michael Dotson, que é um guitarrista de blues de Chicago, né? Vai tocar lá também. E nesse sábado a gente vai ter essa dupla incrível aí, que é o Walter Bordone e o Bebeto Alves, vai fazer participação especial no show, então vai ser um encontro de culturas também. Encontro de culturas, exatamente. Walter, quem quiser conhecer o teu trabalho, comprar o disco, enfim, buscar, tem sites na internet, como é? Sim, aí tem um canal em YouTube, tem uma página na internet que é walterbordoni.blogspot.com. Bom, o disco vai estar disponível esse dia 13 em Gravador Pub também, para a gente que queira acercar-se e comprar o álbum. E bom, sobre o encontro à cultura, eu penso que sul do Brasil, Uruguai, boa parte da Argentina, tem fronteiras políticas, mas é um país cultural tudo. Com certeza. Muito obrigado pela participação de vocês, aqui na Estação Cultura. Lembrando, então, que o show Walter Bordone e Bebeto Alves acontece amanhã, 9 da noite, no Gravador Pub, Rua Conde de Porto Alegre, número 22. Estação Cultura de hoje fica por aqui. A gente se vê na próxima edição. Por favor, Walter. Elvis o Dylan o Hendrix, un Englishman en New York. No pudimos ser Lennon, McCartney, Mick Jagger, Gardeles del rock and roll. Nos sortivó el karma de Otario o el tufo del barrio que se nos pegó. Como buen cascarudo cargamos ser el bicho raro rezagado del pelotón. Amargos en el doble fondo del caparazón, nos llevamos las últimas gotas, las notas más cambas de ese bandoneón. Nos robamos algún tema de moda, el arroz de las bodas y un sueño a color, de campera, de blue jean gastado, deshilachado retazo de algo que murió. No somos nada salvo los aguafiestas amargados de la cuadra. No somos nada salvo los convidados de piedra en la farándula de la chotada. Nos falló el flower power, Dios, el viejo valle y la lógica del 2 más 2. Y a la Suiza de América entre truco y quiniela la vimos bajar al cajón. Pusieron ojos en la nuca y nos echaron la culpa de lo que iba peor. Nunca fuimos uruguayos campeones ni plantamos las flores rojas de la revolución. Siempre con la misma milonga aferrados al dogma del fiel perdedor. Va esta banda de locos sin causa alzando la lanza de aquel trovador. Si piensa que el tiempo es...